Então, pessoal, este foi o especial de um ano. É realmente é incrível. Já passou um ano. Um ano. Eu crio o canal há um ano. É. Opa, sério, para mim é tipo fenomenal. É do estilo. Eu nunca pensei que fosse uma coisa que se fosse aguentar tanto tempo. E eu sei, mas eu próprio. Pronto. Eu também lutei um bocadinho para continuasse durante este tempo todo. E no final, passado um ano, cá estamos nós, com um canal maior, um bocadinho, e com um monte de diferenças, desde de um portátil até agora um PC novo, até, sei lá, mesmo eu próprio também mudei muito. Vocês foram me ajudando a crescer no YouTube, sempre deram lá o like, comentaram, subscreveram e, mas o mais importante, viram os meus vídeos. E eu quero agradecer a todos vocês que estão agora a ver o vídeo neste momento e àqueles que viram os outros vídeos lá bem desde o início do canal. Um abraço enorme por terem estado comigo desde lá bem do início. É, o meu nome é Troll31 e vejo para a próxima. Bye bye!